gurizada, as rodas voltaram do jateamento. Passei aí o fosfatizante, né? Ficou secando aí por 24 horas, mais ou menos, um pouco mais. Então ele fica algumas imperfeições, dá uma reagida, fica um lugar um pouquinho mais alto. Agora eu vou passar uma fibra abrasiva para tirar essa casquinha que forma em cima, limpar e começar o processo de pintura, né? Só bem, bem fininho, né? Só uma passadinha para limpar, tá? Depois um removedor aí de oleosidades, um desengraxante para tirar a gordura da mão e aplicar a primeira mão, beleza? Já passei o desengraxante nos aros, já preparei o wash primer, essa proporção esse é de 3 para 1 de catalisador. Então agora eu vou passar uma camada bem fina, baixa pressão e o leque bem, bem fechado para entrar bem nos cantos. E gurizada, então como as rodas chegaram, eu não tinha a tinta ainda para pintar, porque o rapaz do jato me entregou bem mais rápido do que eu pensei que ele ia entregar. Eu tinha outros compromissos, tinha aí um wash primer, aí, como eu já falei anteriormente no vídeo, dei uma passada para proteger até eu seguir com o processo de pintura. Essa roda é bem chata de pintar, tá? Essa região aqui é difícil de chegar a tinta, tá? O leque da pistola não entra direito, não entra nem pincel, não sei nem se aqui atrás tá bem pintado, mas eu tentei dar uma pulverizada com o leque bem fechado e pressão mais baixa para tentar fazer a tinta fazer a volta e chegar ali atrás. Então agora eu vou passar aí
um preto fosco, um preto vinílico na parte de trás da roda, que a intenção não é, a intenção principal é proteger da corrosão, né? As rodas são de aço. Nas rodas de liga leve, normalmente a gente não pinta essa parte onde faz o apoio da roda, mas como essa roda é aço, se não pintar, o ferrugem vai pegar. Então tem uma camada bem fininha aí de wash primer, e eu vou dar uma camada fina aqui nessa região também de preto, só para proteção, e pintar toda essa parte posterior da roda. Tá? E depois que tiver pronta a parte interna, aí a gente parte para fazer a face visível da roda, onde a gente tem que caprichar um pouquinho mais, porque aí além de proteção, tem que ficar mais bonito o serviço, né? Então, vamos lá, preparar o preto vinílico, tá? Ele é catalisado. Não sei que marca é isso aqui. ACS, é da PPG, tá? Era a que tinha na loja. Três partes de preto, três partes de tinta para uma parte de catalisador, tá? Botei o bico 1.2 na pistola, bem fino. Tá? Eu vou diluir um pouquinho primeiro para tentar fazer aquela parte de trás ali, né? Talvez se tivesse um aerógrafo para jogar bem lá atrás, mas bem no cantinho, mas vai ser com o bico 1.2, com ele mais diluído para tentar fazer aquele cantinho ali. Depois dar uma passada no resto aí com a roda. Inclusive com a roda em pé fica um pouco melhor de aplicar, tá? Vamos lá. Bom, gurizada, tá na hora de pintar aí agora o espelho da roda. Ah, já foi jateada, já foi dado um wash primer aí, ficou parado aí 1 ou 2 dias. Ah, passei um preto vinílico na parte de trás, tá? As rodas por trás são pretas e eu vou pintar a face dela de uma outra cor que eu ainda não sei o que que é. Pensei em rodas pretas, mas não gostei. Roda grafite, não sei. Então, dando uma olhada aí na prateleira de tintas, o que que eu achei? Um Bright Silver, que é da Chrysler, tá? Esse aqui era a tinta que sobrou da Journey, tá? Dos para-choques da Journey. E aqui eu tenho uma mistura de dourado laredo, tá? Que isso aqui era da Pampa 4x4 que eu tinha. E tá misturado com uma sobra aí que tava furando a lata e tava vazando, de vermelho Cambridge, eu acho, que era do Versalhes 93, tá? Então tem essa mistura. Aqui não tem tinta suficiente para pintar as rodas, e pintar a roda de uma coisa meio vermelha também não vai ficar legal, já que o carro é prata, geada. Só por curiosidade, esse Bright Silver aqui da Chrysler custava 3 vezes o preço do prata geada da Ranger, tá? Então, vou misturar um pouco dessa já mistura que tem aqui, dourado com vermelho, e vou dando aí umas passadinhas aqui na chapinha até chegar numa cor que me agrade, tá? Então aí deve ter, e aí vai ter tinta suficiente para pintar pelo menos as 4 rodas. Se não der para pintar o step fica preto mesmo. Beleza? Então vamos fazer a mistura. Bom, pessoal, depois de várias tentativas, aqui não dá para ver muito bem, mas ele tem um tom levemente puxado pro avermelhado,
para o cinza, não dá para definir muito bem. Eu vou chamar isso aqui de Bernini's Garage Grey, né? Deixa eu virar aqui para o. Comparando com o prata, é um pouquinho a coisa mais escura. Misturei um pouco de cinza laredo também. Então essa aí vai ser a cor das rodas da Ranger.